usar, já fazer sua salada. Olá. Eu vou ensinar vocês a fazer uma salada, pedido de uma amiga minha, a Leila. Ela falou que ela só sabe fazer salada de pepino. Então eu comprei algumas coisas aqui já prontas. Pra quem tem, não tem tempo ou tem preguiça. Isso aqui já são tudo, ó, tá tudo picadinho. Gengibre. Mas pra quem não tem tempo de ralar gengibre, tem esses assim também usar, né? Tem aqui, ó, a páprica vermelha, páprica amarela, laranja, fica muito gostoso. É, morango também fica muito bom. Só que na época de morango, né? Eu tinha um congelado, já até descongelei, tá aqui, mas ele não ficou muito legal. Tem a laranja descascada. É, pra quem não tem tempo, comprar esses prontos. Hoje eu não comprei muita coisa, mas tem de folha, não achei a cenoura. Ela vem raladinha, bem gostosinha. Assim, pra colocar na salada, você não fica bom. Essa cenoura ralada aqui, ó, é, no Felna, ele vende ralado. Só o pacote de cenoura. E eu gosto muito de comprar ele. Mas hoje eu comprei mix, tem assim, e eles são muito baratinhos. Só que não dura muito tempo. Então você tem que comprar pra comer um, 2 dias e depois comprar de novo. E tem esse aqui que você tem que refogar. Eu já refoguei o moyashi, né? Aqui. Eu refogo ele com alho e azeite. Eu refogo ele com shoyu. Aí tem também o cogumelo. Eu deixei refogado também já o cogumelo. Esse aqui é o shimeji. Eu gosto muito de fazer ele com. Eu coloco cebola. Aí eu jogo o shimeji. É, vou flambar ele com. Eu coloco um pouquinho de azeite. Coloco um pouquinho de shoyu. E vou colocar vinho. O vinho vai. Eu vou mexer a panela e a panela vai pegar fogo. Então, pra quem não gosta, pra quem tem medo, é bom nem tentar. Eu faço desse jeito, né? Eu flambo e ele fica assim, com gostinho de. Ah, é um leve churrasco. Fica um gostinho bom, um gostinho diferente. Eu coloco também páprica defumada pra ficar com um gosto ainda diferente, ainda mais especial. Daí que eu vou precisar pra montar uma salada. Isso aqui tudo tá acontecendo porque uma amiga minha pediu pra montar uma salada que eu fiz esses dias pra comer. E ela falou que ela fazia muitas, não sabia o que fazer na salada, ela fazia muita pouca salada. Então, aqui tá um pote, eu acho que fazer muito bem, tá muito gostoso. Esse aqui, quanto maior o seu pote, dá pra você colocar mais coisa. Por exemplo, se você quer uma salada pra acompanhar com arroz, feijão, aí você pode fazer um potinho pequeno. E quando eu não tô com muita fome, eu faço nesse aqui mesmo, que é o tchauã, né? Então, hoje eu vou fazer nesse aqui, que é o que eu postei foto esses dias e ela me pediu a receita. Eu vou tentar lembrar o que eu coloquei, mas eu acho que foi o pepino. Pepino, tomate, alface e tofu. E grão de bico. É. Essa foi a salada que eu fiz, então eu vou fazer essa receita agora. Eu vou picar o tofu, né? O tofu que eu compro, ele é o tofu mais simplesinho. Ele não tem, não tá escrito que tem quase que nada. É só a soja mesmo. Eu vou colocar ele num cantinho. Eu gosto de picar ele do jeito que ele possa pegar o sabor do tempero que eu vou jogar depois. Fica ele quadradinho. Ó, desse tamanho aqui que eu pico ele. Agora, tomatinho. Vou cortar um tomatinho.
vai colocando quando você vai fazendo uma salada. Pra quem não consegue fazer muita salada, sim, é uma dica, né? Você vai colocando o que você tem aí na sua casa. Como eu como muito vegetal, então eu já tenho bastante vegetal aqui. É, mas você vai colocando tudo que você tiver na sua casa. Eu não saio pra comprar muita coisa, tipo alface já tinha. Então o alface eu vou dar uma leve picada nele, eu compro daquele de água do ano. Tirar da lata, lavar e temperar. Eu sou meio chata, então eu vou tirando a casquinha um por um. Tem uma forma mais fácil de tirar a casquinha. Eu encho eu encho aquele o boro, né? Desse aqui, eu encho de água, coloco o grão de bico. E eu vou mexendo assim, fazendo assim, ó. Porque quando você vai fazendo assim, tem mais quantidade. Quando você vai fazendo assim, ó, ele vai ficando mais, vai soltando mais fácil. Daí eu vou fazendo assim, dentro da bacia, né? E a água vai subindo com toda a casquinha. Então não precisa ficar tirando um por um. A criatividade, vai na sua intuição aí, o que você acha gostoso, o que você gosta de fazer, o que você gosta de comer. Porque tem coisas que às vezes eu não vou gostar, mas você gosta, coisa mais apimentada, pode dar um molho apimentado. Eu não gosto de comprar molho pronto, que eu acho que não faz muito bem para a saúde, né? Então tem muito conservante, então eu prefiro fazer o molho na hora. Todo dia em casa, então lá eu comia todos os dias, fazia salada, vinha pepino e comia todos os dias. Eu voltei com a pele muito boa. Vou deixar um pedacinho pro Bud. Só Bud. Bud. Só. É folgado. Bud adora. E o molho. Eu vou colocar numa xícarazinha. Azeite. Shoyu. Indo bem no oleômetro, tá, gente? E pra não ralar agora, porque eu tenho aqui pra ralar. Mas como eu tenho esse aqui, eu vou usar esse aqui. Eu gosto de bastante, mas muito mesmo, gente. Eu gosto de muito gengibre. Isso aqui pra mim não contempla. Aí eu misturo. O shoyu, ele já é salgado. Esse aqui eu vou usar tanto para salada quanto para o tofu. Para o tofu, eu vou colocar até um pouquinho mais de gengibre, porque eu gosto muito de gengibre. Vou usar o gengibre em pó em cima do tofu. Pronto, aqui ó. O molho ele ficou bem grosso, porque ó, eu coloquei
Ontem eu vou adicionar um pouco mais de conteúdo nessa salada. Vou empurrar. Gente, isso aqui é muito bom. Ai, olha. É muito bom. Isso aqui é o moyashi. Eu amo o moyashi, gente. Amo o moyashi. Aí vai dar criatividade, você pode colocar um pouquinho de... Eu uso azeitona, mas é mais pra dar um chance na salada, sabe? Porque tem umas receitas assim que você coloca muita azeitona mesmo, eu não gosto muito não. Essa é a salada que eu fiz. É a salada que eu comi esses dias, tirando o moyashi, mas só adicionei o moyashi. Então você pode colocar o que você gosta. Se eu quiser colocar, por exemplo, uma batata doce, uma rodela de batata doce, eu vou cortar, vou colocar aqui. Eu já tenho uma salada com uma rodela de batata doce. Enfim, é isso aí, meu amigo. Dá pra fazer vários tipos de pratos de salada. Esse é o meu que eu vou comer agora no almoço. E eu posso adicionar também o pronome, que eu peguei na Na verdade, eu não gosto de comer muito hora pronobis na salada. Eu acho que é de gosto, né? Eu não gosto, mas tem gente que gosta. A pronobis é mais gostoso, ela refogadinha no alho. É muito mais gostoso. Mas enfim, essa é a minha salada. Espero que tenha gostado. Espero que vocês façam na sua casa. E leia, tá aí, ó, a receitinha da salada que eu fiz. Dá uma forcinha. Segue o meu canal e se quiser, manda mensagem que eu vou fazendo outras coisas. Só que eu só vou gravar vídeos de receitas veganas. Então, se você tem algum interesse, me manda em mensagem. Que eu... Obrigada por assistir. É, se precisar, tô aqui. Manda mais receitas.